Então, pessoal, fazendo uma análise aqui, vocês viram que aqui no transistor que eu tinha colocado aqui na base, tava chegando 30 volts mais ou menos, né? Como tá chegando 30 aqui, tá amplificando 30 aqui no emissor, ok? Menos 30, né? Aí vai queimar o ICI operacional novamente. O que é que tá acontecendo? Eu tava fazendo aqui a medição, aqui esses diodozinhos que tem aqui pequenininho, vou aproximar aqui a câmera pra vocês verem. Tem uns diodozinhos pequenininhos aqui, ó. Isso vai dar pra vocês pegar aqui. Aí, ó. Perceba que aqui tem uns diodos aqui, tá marcando 15 volts aqui, ó. No caso aqui tem que chegar a 15 volts, certo? Mesmo que chegue os 30, esse diodo aqui ele é como se fosse um Zener. Ele só vai deixar passar 15 volts pra cá, pra base do nosso transistor, ok? Nesse caso, os 15 volts que tá chegando aqui, tem que chegar aqui menos 15 volts, né? Porque ele é um transistor PNP. Então ele só funciona, ele só conduz aqui com a ponteira negativa na base, né? E a base é o de cá, ó, certo? Com a outra que ele não vai conduzir, ó. Com a ponteira positiva ele não conduz, ó. Porque ele é um transistor PNP, certo? Se ele fosse um NPN, ele ia conduzir com a negativa, ele ia conduzir com a positiva. Esse aqui já não conduz com a negativa, porque ele é um NPN, ok? Ele só vai conduzir com a positiva, ó. Beleza? Então, aqui tem que chegar a menos 15 para que no emissor saia menos 15, né? Porque se chegar menos, mais de 15 aqui na base, vai sair, se tiver 30 no coletor, se entrar 30 na base, vai sair 30 no emissor. Tendo 30 no coletor, entrando 15 na base, vai sair 15 no emissor, ok? Percebendo aqui que esse transistor aqui, ele está aberto. Ó, perceba lá no teste lá. Ah, não dá pra ver não, peraí. Vou fazer a medição aqui, botar o teste mais pra cá, ó. Certo? Tá na escala de diodo. E medindo aqui o diodo, ó. Ele conduz e vai ao infinito, vai ao zero. Se inverter a ponteira do teste, ele não dá nada também, certo? Já o outros diodo, os que estão bom, vou medir esse aqui, ó. Esse aqui ele vai ao infinito, numa posição, certo? Invertendo a polaridade, porque esse aqui já vai conduzir o positivo para a base do CI aqui, ó, do transistor. Ó, ele já mede como diodo, ó, 500 e pouco, entendeu? Nesse caso eu vou colocar um diodo aqui de 15 volts para ver se resolve o problema. Eu vou remover esse que está aberto. Beleza? Vamos remover isso aqui. E esse aqui ele está inverso do outro, certo? Ele está invertido. O outro está numa posição e está em outra. Esse aqui vai passar o menos 15, né? Já esse aqui vai passar o mais 15, entendeu? Agora já removi aqui ele, ó. Vou botar ele aqui, ó, em cima do multímetro. Medindo ele aqui. De um lado não deu nada, vamos inverter ele aqui. Do outro lado, nada também. Resumindo, tá aberto, né? Como aqui trabalha com 15 volts, com certeza é um diodo de 15 volts, certo? Nesse caso aqui, não dá nada, ó. E aqui já dá, beleza? No caso o positivo vai entrar aqui e vai sair lá, ó, na base. Vou pegar aqui um diodo de 15 volts, nós vamos botar e vamos ver como é que fica aqui o circuito, ok? Então, pessoal, retornando aqui o vídeo. Já consegui aqui um diodo Zener, certo? Já estanhei aqui os terminal dele, já amassei um pouco aqui, já estanhei. Ele é um IN 4744A, é um diodo Zener de 15 volts por 1 watt, beleza? Vou fazer a troca lá do diodo para nós ver como é que se comporta lá o circuito, ok? Porque esse transistor que eu botei ele acabou esquentando um pouco, o módulo funcionou, mas você viu que tava passando 30 volts, né? Menos 30 volts. E consequentemente ia queimar isso aí de novo, né? Então vou fazer aqui a substituição dele e vamos ver se vai dar certo. Beleza? Esse módulo veio... queimou bastante coisa, né? Vou pegar aqui um pouco. Colocando mais solda aqui. Para reforçar, né? Estanhar novamente aqui o transistor. Eu tinha removido ele para fazer os testes aqui fora. Beleza? E agora vamos estar medindo o nosso diodo lá no circuito, né?
Esse aqui eles estão invertidos, certo? Estão ao contrário, porque eles vão passar o mais 15 para lá, certo? E esse daqui tá invertido, ele vai passar menos 15, né? Resumindo, eu vou ligar ele aqui para nós ver como é que tá aqui. Se tá chegando aqui mais do que 15. Certo? Vamos ligar ele aqui rapidinho e vamos medir, né? Como vocês podem ver, ó. Tá passando menos 14, menos 15, né? E tá saindo menos 15, ok? Agora vamos verificar aqui, não tá dando 30, né, ó. Tá chegando menos 13. Certo? Ó. A tensão negativa que tá saindo agora, ó. Quer dizer, esse diodo aqui ele tava aberto, deixando os 30 volts passar pra cá, né? O menos 30, né? Agora eu vou ver se ele tá aquecendo, né? Tá aquecendo um pouco. Vou ver se eu arrumo mais potente para botar aqui no lugar dele, certo? Porque aqui ele tá trabalhando com 30 volts, mas ele não tá... Pra mim ele tá esquentando um pouco. Os pequenos também estão quentes. Os trabalhos é quente mesmo, que esses pequenininhos também estão quentes. Tá verificando isso daqui, ó. Se ele tá pra terra. Porque tá chegando aqui uma tensão de 15, né? E no outro lado aqui não tá dando nada. Vou ver se ele tá chaveando pra terra, né? Esse aqui tá pra terra, por isso que ele tá dando a queda de 15 volts, certo? E esses outros três aqui estão dando menos 15. Esse que tá pra terra, certo? Agora eu vou estar fazendo o teste aqui pra ver o que é que vai dar aqui se ele funcionar normal, ok? Retornando, pessoal, já coloquei aqui o diodo, certo? O transistor já tá aí no mesmo lugar. E observando aqui, todos eles esquentam, certo? Então eu vou deixar ele assim mesmo e vou ligar ele, vou deixar ele testando aí pra ver se ele aguenta passar a tarde todinha tocando. Se aguentar, é porque tá tudo ok. Se não aguentar, nós vamos analisar o que é que tá errado. Mas a extensão agora tá tudo certo, beleza? Só lembrando, foi trocado aqui, ó, regulador, transistor regulador, né? E circuito aqui operacional, um diodo e dois resistores de 10 ohms que tava ruim, ok? Eu vou estar agora injetando aqui o sinal de novo e vamos fazer o teste nas saídas ali, certo? Se está saindo o som normal. Beleza? Porque ele tem dois ventolinhos em cima, né? Para resfriar. Eu vou montar ele e vou deixar ele no teste aqui. Se tiver tudo certinho, eu
Só entregar ao dono. Espero que eu vi aqui, tá tudo ok. Esse pendrive aqui toca, né? Primeira tá boa. Segunda também tá boa. Agora eu vou mudar aqui os plugs aqui, RCA para as outras entradas, certo? E vamos ver nas de cá agora, né? Boa também. Todas boas, certo? Agora eu vou estar dando uma limpeza aqui na placa, certo? Para tirar essa pasta aí que a gente usou, né? Para fazer ali a solda. Cadê o tiner? Dando uma limpezinha nela aí para ficar mais bonitinha, né? Beleza? Tá montando ele aqui para nós fazer os testes final, ok? Voltamos já. Aliás, voltamos já não. Vou montar ele assim mesmo. Gravando, né? Porque aí vocês vão acompanhando aí. Vou deixar os fios ali mesmo. Deixar os fios ali mesmo porque não vai atrapalhar o fechamento dele aqui. Tá colocando aqui as ventoinhas. Tem duas ventoinhas aqui, ó, para esfriar. Vamos ver se elas estão funcionando normal. Certo? Funcionando normalmente, pessoal, ó. Dois canal aqui, os dois lá também, certo? Tem que dar um mau contatinho que eu tô deixando aqui, né? Em brinde também, ó. Tá no liga mesmo. Aqui a pessoa furar a mão aqui nesses fios. Encaixando. Mas todos os canais funcionando, certo? Módulozinho aí, ó. Som digital, beleza? E é isso aí. Quem gostou, deixa o like aí, inscreva no canal, ativa o sininho e até o próximo vídeo, viu? Fui!